amados. Olá, amadas. Eu sou Adam. Eu sou a Lara. E eu sou a Roberta, sou médica e health coaching de estilo de vida. E hoje estamos aqui para apresentar para vocês a Frequência Ayahuasca. A Frequência Ayahuasca, na verdade, é um produto que foi desenvolvido para o portal Reencontre-se, exclusivo para ajudar você a conseguir alcançar com mais facilidade a sua transformação. É como se fosse uma onda de Wi-Fi que você não enxerga, mas você sabe que essa onda existe. E é isso que a frequência vai fazer no seu organismo, através de transformações. Como essa paz mental, essa quietude. Essa ordem e discernimento. E o contentamento consigo mesmo, com a vida. Maior discernimento. E o mais interessante é que não existe efeito colateral, nem contraindicação dessa frequência. O propósito da frequência ayahuasca não é você experimentar uma borracheira, e sim te lembrar durante a semana, no teu dia a dia, que você está conectado sempre com o todo. Porque é isso que a gente esqueceu. A única coisa que a gente precisa lembrar é que a gente está unido com o todo, com a vida, com a fonte. E é ali onde a frequência vibracional nos mantém, te mantém alerta. Ei, se dá conta. Para viver com os pés na terra e a mente no céu. Exatamente. A frequência ayahuasca é um lançamento exclusivo do portal Reencontre-se, que vai ser lançado no Retiro Internacional de Transformação Interior com nós três, no dia 1º de junho ou dia 3 de junho. No interior de São Paulo. Se quiser mais informações, é só entrar em contato com a gente. E nada melhor do que um depoimento para você saber qual que é o efeito dessa frequência ayahuasca. Conta pra gente, Lara. Então, nós como praticantes espirituais, né, ayahuasqueiros e praticantes de um curso de milagres, a atenção, a presença nesse instante é imprescindível para fazer a escolha certa da mente. Então, essa não é ayahuasca, a frequência não é ayahuasca. Nós fazemos sessões com ayahuasca, mas a frequência traz essa manutenção dessa frequência que traz quando a gente está em sessão. E quem já fez sessão com ayahuasca sabe. Essa presença, essa atenção em que a gente pode ser honesto com a gente mesmo, sabe? Na verdade é como se fosse um floral, então não é a consagração da ayahuasca em si, é uma frequência vibracional. Exatamente. E agora o Adam vai dividir com a gente qual foi os efeitos que ele sentiu a partir do uso dessa frequência ayahuasca. Olha só, eu acho que já dei um salto quântico, porque uma das coisas que eu mais me custava era justamente me expressar. Muitas vezes eu tinha uma luta tremenda para me expressar e muito mais ainda para dizer as coisas sem papas na língua, como atualmente tem acontecido. As coisas estão saindo direto, então cuidado com o que você me perguntar. E o fato de estar aqui sentado contando isso, acho que já é um milagre, meu Deus. Não é? É isso aí. Aflorou a sinceridade, né? Total. Que maravilha.